Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, ao iniciarmos o nosso dia de peregrinação, reunimos-nos à volta da Capelinha das Aparições para fazer o que Nossa Senhora nos pediu, para rezarmos o terço pela paz. Trazemos tantas coisas no nosso coração que agora aqui entregamos nas mãos de Maria, para que ela, como mãe solícita, as apresente ao seu Filho Jesus e nos dê a graça da confiança e da esperança. Rezamos por todas as nossas intenções. Rezamos pelas intenções que são confiadas a este santuário pelos seus peregrinos e contemplamos os mistérios gloriosos. No primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. O anjo tomou a palavra e disse às mulheres: não tenhais medo, sei que buscais Jesus o crucificado. Não está aqui, pois ressuscitou, como tinha dito. Vinde, vede o lugar onde jazia, e ide depressa dizer aos seus discípulos: ele ressuscitou dos mortos e vai à vossa frente para a Galileia. Lá o vereis. Escreve a irmã Lúcia na introdução à quarta memória: dentro em pouco, como o pintor que arremessa ao lume o pincel inutilizado para que se reduza a cinzas, assim o divino pastor fará reduzir às cinzas do túmulo o seu inutilizado instrumento até ao grande dia das aleluias eternas. E eu desejo ardentemente este dia, porque o túmulo não aniquila tudo, e a felicidade, o amor eterno e infinito, começa já. Peçamos para os cristãos de hoje uma fé viva na ressurreição de Cristo e na sua própria ressurreição, em Cristo e com Cristo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave Maria, cheia de graça, contigo habita nosso Senhor. Por dom divino entre as mulheres, tu és bendita, divina flor. Ave, ave, ave Maria. Ave, no segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Os apóstolos viram como Jesus foi levado ao céu, até que uma nuvem o cobriu e já não voltaram a vê-lo. E eles, partindo, foram a pregar por toda a parte. O Senhor cooperava com eles, confirmando a palavra, com os sinais que a acompanhavam. São Francisco Marto sorria sempre e era amável para toda a gente. As pessoas que o visitavam, já doente, sentavam-se junto da cama dele e diziam: não sei o que tem o Francisco, a gente sente-se aqui tão bem. E a simples visita da Jacinta e do Francisco elevava o pensamento das pessoas para a Mãe do Céu e para a eternidade. Peçamos ao Senhor, por intercessão da Virgem Santa Maria, que a chama da fé nunca se apague na vida dos discípulos de Cristo e que ela se acenda, ilumine e aqueça os corações daqueles que ainda não conhecem o Salvador. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No terceiro mistério contemplamos a descida do Espírito Santo. Os Atos dos Apóstolos, quando chegou o dia do Pentecostes, viram aparecer umas línguas à maneira de fogo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. Na primeira confissão da Lúcia, o padre disse-lhe: minha filha, a sua alma é o templo do Espírito Santo. Guarde-a para sempre pura, para que ele possa continuar nela a sua ação divina. A Lúcia perguntou-lhe como devia fazer e ele respondeu: de joelhos, aí, aos pés de Nossa Senhora, peça-lhe com muita confiança que tome conta do seu coração, que o prepare para receber amanhã dignamente o seu querido filho e o que guarde somente para ele. Peçamos para os cristãos de hoje igual coragem e valentia, semelhante à dos apóstolos, para que sejam no mundo anunciadores do Evangelho de Cristo Salvador. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Santa Maria, ó Mãe de Deus, reza pelos filhos das tuas dores, roga e intercede porque são teus tão miseráveis e pecadores. Quarto mistério, contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Do Evangelho de São Lucas, Maria exclamou: a minha alma glorifica o Senhor e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Um dia, a mãe da Jacinta levou-lhe uma xícara de leite e disse-lhe que o tomasse. Não quero, minha mãe, respondeu ela, afastando com a mãozinha a xícara. A Lúcia, logo que ficaram sós, perguntou-lhe: por que não oferece este sacrifício a Nosso Senhor? Ao ouvir isto, Jacinta deixou cair algumas lágrimas e disse: agora não me lembrei. E chama pela mãe, pede-lhe perdão, que toma tudo quanto ela quiser. A mãe traz-lhe a xícara de leite, toma-o sem mostrar a mais leve repugnância. Peçamos, por intercessão da Senhora da Assunção,
a graça de que, na caminhada da vida, nunca esqueçamos a meta que nos espera, o céu, e de vivermos como verdadeiros discípulos, pondo em prática o mandamento do amor que Cristo nos deixou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Que a tua prece, Virgem poderosa, nos acompanhe pela vida, ai, e que na morte venhas piedosa.
No quinto mistério, a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Do livro do Apocalipse, apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Então ouvi uma voz forte no céu que aclamava: Alegrai-vos, ó céus, e vós que neles habitais. Um dia, a Jacinta disse à Lúcia: Nossa Senhora vem nos ver e diz que vem buscar o Francisco muito em breve para o céu. E a mim, perguntou-me se queria ainda converter mais pecadores. Disse-lhe que sim. Disse-me que ia para um hospital, que lá sofreria muito, que sofresse pela conversão dos pecadores, em reparação dos pecados contra o Imaculado Coração de Maria e por amor a Jesus. Peçamos a graça de também nós nos deixarmos cativar pelo amor misericordioso e reparador, tal como a Jacinta, e de conservar sempre uma grande confiança na Virgem Maria, que é a nossa melhor intercessora. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente
Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Rezemos pelo Santo Padre, Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Now I'm blessing the religious objects. Bendigo los objetos religiosos. Agora. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Dentro de momentos, os sinos vão tocar, convocando-nos para a celebração da Eucaristia, o momento central da nossa peregrinação de hoje, do nosso domingo. Preparemos-nos para fazermos este encontro com Cristo de maneira profunda e verdadeira, no silêncio, na oração, no encontrar um lugar para podermos participar na celebração da Eucaristia, na tranquilidade. Preparemos-nos para a missa. Bendigamos ao Senhor. Amém.